Hi there! Estamos aqui de volta e como estamos em outubro, é um mês onde nós comemoramos, no dia 15, o Dia dos Professores, eu trouxe um convidado que é inscrito aqui do canal, que é amigo de longa data, que veio compartilhar um pouco com a gente a experiência dele de estar cursando uma licenciatura muito interessante e que ele está curtindo muito e quer assim partilhar como é fazer essa licenciatura e como essa licenciatura também precisa da língua inglesa. Por isso que eu achei muito interessante trazer aqui para o canal. Vamos acompanhar. Hello, people! Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Gilmar Santos e hoje eu estou aqui no canal Prof. BR para falar um pouco com vocês a respeito do meu curso. Eu estudo licenciatura em computação no Instituto Federal da Bahia, no campus Valença. E quando eu fui fazer vestibular, eu só tinha duas alternativas, ou matemática ou computação, licenciatura em computação. E esse termo computação me chamou mais atenção, porque eu já trabalhava com informática e tudo, e para mim eu achava que era mais fácil, né? Só que não é bem por aí. Na verdade, eu tive bastante dificuldade no início com as disciplinas de programação e também com as disciplinas pedagógicas, né? Porque licenciatura em computação está preparando o aluno para ser professor, né? E então eu também tive bastante dificuldade porque já havia 11 anos parado sem estudar nada e eu tive muita dificuldade mesmo no começo. Fui superando aos poucos, né? Tive que trancar o semestre por alguns motivos pessoais e depois retornei. Eu já estou no oitavo semestre, como já estou um pouco semestralizado, mas estou dando continuidade. O meu curso tem bastante disciplinas pedagógicas, como filosofia, sociologia, didática e os quatro estágios. É o que falar do estágio? O estágio é uma experiência ótima, maravilhosa. Eu fico muito feliz quando eu vou a uma escola da rede pública aqui e vou estagiar. Cada dia é um aprendizado novo. Eu fico assim um pouco assustado, né, quando chego na escola e vejo tanta dificuldade dos alunos. Eu fiz mesmo um estágio numa turma de matemática do sexto ano e a situação era precária para aqueles alunos. Eu tive a oportunidade de fazer algumas aulas com ele, a professora me deixou bem à vontade e eu pude trabalhar com eles e vi que eles podem aprender quando você tem uma metodologia diferente e quer empenhar nos alunos, eles acabam retribuindo também. Então fiquei muito gratificado com isso. No curso de licenciatura, a gente tem inglês 1 e inglês 2. O inglês que a gente estuda no curso de licenciatura em computação é inglês instrumental. Então a gente aprende mais a utilizar a linguagem do dia a dia, no computador, as coisas que a gente utiliza. Eu vejo que tem alguns alunos quando vão à frente, vão ao quadro para apresentar algum trabalho, travam na hora de falar algum termo em inglês, software, hardware. Então eu vejo o pessoal na hora que vai falar uma palavra assim da área, dá aquela travada, a pessoa fica com medo, né? A gente usa muitos programas que são totalmente em inglês. Eu utilizo o Text Sublime, que é um programa para trabalhar com sites, que é o Hypertext Markup Language. Então ele tem uma interface toda em inglês, tudo que a gente digita em inglês. Se a gente vai colocar uma cor, tem que ser em inglês. Se a gente quer colocar um cabeçalho, tem que colocar head. Se quer trabalhar com corpo, tem que colocar body. Então, os programas são todos em inglês. Então, para a gente trabalhar, tem que estar atualizado o tempo todo. E isso ajuda bastante, né? Porque ao mesmo tempo que você está aprendendo programação, você também está aprendendo inglês. Porque quando dá um erro, a gente consegue identificar. Mesmo que a gente não consiga ler um texto inteiro, mas conhecendo três, quatro palavras dentro de um texto, a gente consegue identificar qual é aquele problema, qual é o erro que está dando. Então, para mim, isso facilita bastante.
Bem, trabalhar e estudar não é uma tarefa fácil, né? Porque eu praticamente não tenho tempo para estudar durante o dia. E quando eu chego à noite, eu chego em casa muito tarde, chego em casa já mais de 10 horas, já vou ligando o notebook enquanto preparo alguma coisa para jantar. Então, quando eu vou começar a estudar, já deu 11 horas, já deu meia-noite e o tempo é muito curto. Então, eu vou dormir muitas vezes mais de 2, 3 horas da manhã para poder dar conta do que eu não consigo fazer durante a semana, durante o dia. E é nessa correria, né? Eu sempre uso meu tempo no trabalho, quando eu consigo, para estar deixando o computador ligado com algumas atividades. Textos eu não consigo estudar no trabalho, porque a concentração vai muito além, né? E já alguma coisa de programação eu tenho como utilizar no computador, parar e tudo, eu consigo voltar com raciocínio, mas texto é muito difícil. Então, quando são as disciplinas pedagógicas que eu tenho bastante texto para ler, para elaborar, então já fica difícil, eu tenho que usar a minha madrugada mesmo para poder produzir. É isso aí, porque quem tem filho, quem cuida de casa, quem trabalha, para fazer essa correria toda no dia a dia, se virar nos 30, estudar, dar conta. Então é muito complicado, né? Mas eu agradeço bastante a Deus por isso. E estou chegando ao fim. Eu já penso já em dar seguimento na pós, assim que tiver para concluir, e dar seguimento, né? Eu acho que o caminho para a educação tem que percorrer. A docência mesmo é um caminho que convida, porque quando a gente começa a conviver, começa a estar no meio de pessoas que trabalham com educação, a gente vai se encantando, vai se apaixonando. Então, cada momento do estágio é uma experiência, porque você vai vendo aquilo ali e vai dizendo: meu Deus, será que é para mim? Mas quando você se envolve mesmo, você percebe que ali é o seu lugar, né? Então, cada trabalho que a gente faz é muito gratificante. Essa é a minha trajetória dentro do IFBA, dentro desse universo acadêmico. Então, eu fico muito feliz por estar já perto de concluir também. Sei que ainda tem alguns desafios pela frente, mas está mais perto do que nunca. Eu agradeço a oportunidade da professora Sandra pelo convite de estar participando no canal Prof. BR. E desejo muito sucesso para o seu canal, que está bombando, o canal está muito bom. Eu acompanho sempre esse progresso desse canal, essas dicas valiosas, e a gente vai aprendendo, vai construindo, vai podendo construir um futuro melhor. Muito obrigado, Sandra, pelo convite. Tchau, tchau. Gilmar, muito obrigada por compartilhar conosco a sua experiência. Espero que você volte outras vezes aqui para o canal para falar mais sobre o seu curso e talvez na reta final dar detalhes sobre o seu estágio. Eu acho que nesse momento em que o país vive, com a educação sendo atacada de todas as formas e a licenciatura cada vez mais marginalizada e desvalorizada, quando a gente traz assim esses exemplos de pessoas que amam a docência e que querem tornar o mundo melhor a partir da sua profissão, sendo profissionais da educação, isso me deixa muito feliz e eu acredito que é muito útil, não é, nesse atual momento que a gente vive. Então, se você gostou desse vídeo, dê seu like, se ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Compartilhe também com outras pessoas que às vezes está pensando em fazer uma licenciatura e gosta também de tecnologia, de informática. Essa seria uma boa opção, tá bom? E a gente se vê no próximo vídeo. Bye, bye!